Uma fogueira de mais de 3 metros de altura chama a atenção bem no centro de Xangrande, de iniciativa do agricultor Elias Barros, que já se acostumou a comemorar em grande estilo o período junino. Todo ano eu faço, todo ano, a tradição minha, todo ano fazer fogueira grande, todo ano. 3 fogueiras, desde o sítio que eu fazia, a trabalhar na rua, aí todo ano eu faço. É uma paixão que eu tenho de fazer a fogueira, 3 fogueiras. Porque eu acho bonito e chama atenção também pela boniteza, né? Aí eu faço assim bem grande, que eu acho muito bonito. A fogueira será acesa na noite deste domingo, dia 23 de junho, que se comemora a véspera de São João. Por conta de seu tamanho, a expectativa é que a fogueira queime pelos próximos dias, esquentando também o clima junino. Eu creio que de domingo até a quinta-feira está queimando.